jogador com 10 anos aqui no Paços de Ferreira, é um jogador da casa, é um homem, tanto na vida profissional como na vida pessoal, notável, e deixará saudades enquanto jogador, mas com certeza que esta carreira que vai abraçar agora, que vai passar para o departamento técnico, juntamente com os restantes elementos, farão com certeza um melhor trabalho com o Filipe ao lado dele. O Filipe marcou uma época no clube, não precisa e dispensaria quaisquer palavras da minha parte, e estou convencido que estas novas tarefas do Filipe marcarão a partir de hoje uma nova etapa no clube. Pensamos que o Filipe, a importância do Filipe que teve ao longo destes anos todos enquanto jogador, farão com que nós daqui a 10 anos cá estejamos todos, assim espero pelo menos, e que possamos ter o mesmo balanço do Filipe como técnico daqui a 10 anos. Eu acho que a qualidade humana e a qualidade enquanto futebolista, enquanto profissional, essencialmente, mais do que tudo, enquanto profissional do Filipe Anunciação, teve hoje mesmo o seu reconhecimento. É que dar as boas-vindas ao Filipe, à nossa equipa técnica. Vai fazer parte desta equipa técnica por mérito, porque nós reconhecemos grande capacidade para nos ajudar e, no fundo, acreditamos imenso que o futuro do Filipe vai ser risonho nestas suas novas tarefas. Aproveitar também, em nome do trabalho, agradecer ao Filipe tudo o que ele tem feito por nós, numa situação que não é fácil e que não é frequentemente utilizado, e a postura dele foi sempre exemplar. É realmente um exemplo para todos nós, é realmente um homem com uma dedicação, com uma seriedade ímpar, e não podia deixar de realçar as qualidades humanas do Filipe. E, mais uma vez, para terminar, dizer que é muito bem-vindo ao nosso balneário. O leve popular é um sentimento de emoções estranhas. Por muito que a gente esteja a contar terminar uma carreira de 16 anos como profissional, mesmo sabendo que amanhã começarei a trabalhar noutras funções, no mesmo clube, com o mesmo grupo, mesmo assim não é fácil. Foi uma situação que desde já agradeço, quer ao míster, quer à direção, que me deixou muito orgulhoso pelo convite, e obviamente que tive de pensar algum tempo juntamente com a minha família. Mas decidindo e obrigatoriamente com uma oportunidade destas irrecusável, vai ser com toda a força, com todo o profissionalismo que me caracterizou como jogador, que vou tentar ajudar da melhor maneira, quer o clube, quer a equipa técnica, os jogadores, o nosso grupo, para que as coisas continuem a sorrir como têm sorrido até aqui.